Oi, gente! Bem-vindos ao Lá em Casa. E o convidado de hoje é capixaba, engenheiro, humorista e Mahamudra. Renato Albuquerque. Ah! Quebrei ela. E modelo. Não tem problema. Renato Albuquerque. Muito bem-vindo. Obrigado, vamos. Modelo. Modelo. Obrigado. Renato Albuquerque, modelo. Eu sempre fui, né? Conta um pouquinho pra gente, você fez engenharia? Infelizmente. Por qual motivo, se infelizmente? Que, então, falaram que ia dar dinheiro em engenharia, aí eu fui fazer. Mas pera, tá dando dinheiro stand-up? Pra... Internet? Tá. Ah, então foda-se engenharia. Não, não dá dinheiro, galera, não dá dinheiro em engenharia. Mas da galera da engenharia, a gente tem um grupo da engenharia, acho que da galera toda eu sou mais rico. Não que eu seja rico. Eu não sei, eu tô duvidando. Mas da galera toda, com é toda a certeza melhor. Do mundo. Mas você fez toda a faculdade de engenharia, até o final. Fiz 10 anos, eu fiz duas vezes. Eu ia perguntar, você teve dificuldade? Ele já respondeu, 10 anos. É tipo eu no colégio, é porque, não sai de nenhum. Eu entrei na engenharia, isso é verdade. Primeiro ano eu fui pro diretório acadêmico já e tal, e eu comecei a organizar festa. As festas. Não ia, não é porque e você aí, tem fama nem nada. Foco, né? Então, foco, é claro. Como eu tava focado nas festas. Precisa de um foco. Estudar virou secundário, aí deixa. Entendi. Aí deixa você deu prioridade. Anos. Você começou a fazer festa, mas você se formou real, assim. Formei. Meu diploma, é engraçado. Não lembro muito. A data do meu diploma é dia 1º de abril. Mentira! Isso é muito doido. Tudo deu certo. Tudo deu certo pra dar errado. Eu entrei em 2004, em março de 2004. Fiz na Federal, né? Então, aí entrei meio... E federal? Eu... Ah, mas federal é difícil entrar. Muito, eu era inteligente, eu já fui. Não, mas eu não tô te chamando de burro também. Tá um pouco. Não, tô não. Ela ficou surpresa, mas federal não era difícil? Por que que você tava lá? Eu entendi. Não, obrigado. Porque você só falou que não queria fazer. Só me chama pra vir na casa fazer. Dela pra me ofender. Não, senhor. É que você falou que não queria fazer engenharia. Não, na época eu queria. Ah, tá. Eu entrei, eu sou formado em automação industrial e engenharia elétrica. Nossa, você entende chupa muito essa. De carro? Porra nenhuma. Eu falei, outro dia queimou a cafeteira elétrica lá em casa, eu não sei o que fazer. Meu Deus. Ah, mas é porque você mora sozinho. Isso aí é normal. É porque é preguiça. O engenheiro, ele teoricamente, ele aprende a falar, conserta a cafeteira e não a consertar, entendeu? Tem alguém lá que vai consertar. Tem alguém que essa vai fazer. Essa pessoa sabe o que fazer. Ela é eletricista. O meu sogro fez, não vou saber dizer o que ele fez, porque, mas eu sempre entendi ele falando, né? Eu trabalho, engenheiro não, eu trabalho, eu vou lá na mão na massa, eu caminho não sei quantas horas sem do ele, dia. Sem ele nós não somos nada, sem eles. E o sogro, tipo, os eletricistas, esses caras. E eu cheguei a dar aula no Senai também, eu dava aula pra eles, pra eletricista, pra... então, ou seja, além de não aprender, eu ensinava errado pros caras. E aí... Como que você decidiu vir pra São Paulo? Foi... Como assim? Que ano que foi? Eu comecei a fazer comédia em 2010. Tá. Em Vitória, lento, hobby e tudo mais. Eu, alguns humoristas eu convidava pra ir em Vitória, fazer show comigo. E aí, com a esperança deles me convidarem pra vir aqui e tal. Lá pra 2012... Ninguém nunca te convidou. Convidava, sim. Ah. Né, eu falava, arruma uns showzinhos lá que eu vou. Lá pra 2012 eu comecei a vir com um pouco mais de frequência. E aí, a faculdade, eu tava louco pra terminar logo, pra não fazer isso. Eu tava louco pra dar um motivo pra não... No meu discurso de formatura eu falei, graças a Deus eu nunca mais vou ter que fazer nada relacionado à engenharia. Eu que falei legal. Isso no meu discurso. Super de... motivador pra todo mundo que tava se formando. Todo mundo pensando, tipo, nossa, vou montar uma empresa, vou fazer isso. Nunca mais calcular uma resistência. Aí, em 2013, eu já tava meio que decidido que eu vou me formar. Se eu me formar e não vier pra São Paulo pra trabalhar com isso, eu tava abrindo uma empresa de engenharia, então eu ia acabar indo pra engenharia e a comédia não infeliz, ia acontecer. Mas ia. É, comédia não ia acontecer. Então eu decidi, tinha o Jacaré Banguela, que é o Rodrigo Fernandes. O Murilo Couto morava com ele e o Murilo Couto foi morar sozinho. E aí vagou esse quarto, essa casa pra aí dividir. Aí você foi morar com o Murilo. E aí eu fui morar com o Banguela, com o Rodrigo. Banguela. E aí eu falei, cara, vamos lá, ajustamos as coisas e eu vim, 2014. Você nunca estudou, tipo, pra... Fiz 10 anos de engenharia, acabei de falar. Não, queria... não, senhor, engenharia você não estudou. Você nunca estudou teatro, nada disso? Ou... Não. Ah, foda-se, eu sou cara de pau mesmo, eu invento. Foi mais ou menos isso. E deu só certo. Que aí, não, aí eu comecei. É porque também na época que a gente, 2010 que eu comecei. Era muito novo, não né? Não tinha Netflix no formato que é hoje, né? A gente não tinha vídeos com qualidade pra gente ver, não tinha livro, não tinha nada.
Então era realmente no instinto. Fiz muita coisa errada. Tipo, não pode você chegar e contar piada, anedota. Você tem que escrever seus textos. Sabia, meu primeiro show eu contei piada. Aí o pessoal, não pode. Não pode e tal. Então eu fui ajustando. Mas deu certo. Sim, fomos indo. A galera gostou. Só que aí a gente começou a ter acesso a mais vídeo, começou a ter acesso a livros. Aí eu estudei mais. Eu vi que viralizou um primeiro vídeo seu foi da lanchonete. O principal, esse vídeo que foi o que mudou minha vida. Que te estourou. Aí cheguei lá, fomos escolher o lanche. Renato, qual lanche você vai querer? E eu não sei se vocês sabem, a criança, ela é enviada do demônio. Porque o objetivo da vida da criança é descobrir qual é o limite da paciência do adulto que tá com ela. Engraçado que essa história era uma história que a gente conta lá numa família. Eu não achava nem tão engraçado isso, assim. E um dia eu contei em casa, que morava eu, Afonso Padilha, o Thiago Ventura e o Nando Viana. A gente morava junto. Moraram todos juntos? Todos deram muito bem, né? É, então. E foi junto, a gente morando junto, que todo mundo explodiu. E aí eu contei essa história lá um dia, a gente tava em casa, eu contei, os caras riram muito. Falaram, mano, tem que contar essa história. Eu falei, não, nada a ver essa história. Os caras contam, cara, contei, gravei. E estourou. E deu no que deu. Que massa. Eu não acreditava nessa história. Muito louco. Você é filho único? Somos em três, eu sou mais novo. Três homens. Os meninos fazem o que, os outros dois? Um é engenheiro. Do meio. Uhum. E o meu outro irmão, meu pai tem uma empresa de uniformes industriais. E o meu outro irmão trabalha lá com ele. Trabalha. E o engenheiro tá dando certo, super. Tá porra nenhuma. Já vai ser demitido. Põe ele pra trabalhar com você. Você tem uma equipe? Tem uma equipe. Hoje meu irmão trabalha comigo. Ele é meu sócio, esse que é engenheiro. Vai largar o emprego já, porque eu tô dando um trabalho de verdade pra ele agora. Aí botei ele pra trabalhar comigo lá em Vitória. Eles moram lá em Vitória. Tá. Minha família toda mora em Vitória ainda. É que assim. Eu faço shows, então a gente viaja, a gente tem um pessoal que fecha shows pra mim, que vende os shows, que marca tudo, que organiza minha agenda. Eu nem sei da minha agenda, eu abro a agenda, tá lá, algumas coisas, tô mandando mensagem. Aí, deve ser... Quer atender também? Não, deve ser a agenda. Aí, então a gente tem essa equipe, pessoal que monta todo o cenário. Você coisas, hoje, eu você vou não gravar. Vende nada, teu. Eu não, sou péssimo vendedor. É? É. E tinha uma coisa engraçada no começo. Olha o que eu fazia no começo, eu não tinha equipe, só que quando... Pô, como é que eu fazia pra vender show? Eu tinha que dar meu número, né? Puta que pariu. Só que aí eu fingia que eu era outra pessoa. Ah, pra não se passar por profissional. Tá. Meu nome era Márcio, que era um amigo meu. E Magalhães, que é o sobrenome da minha mãe. Márcio Magalhães, eu era. Aí, só falava tudo você bom. Já falou tal. Com Márcio Magalhães. E aí, me enrolei umas duas vezes de falar... Não, eu tô com esse dia livre pra tal, não sei o quê. Eu posso chegar aqui, ó. Você vai também? Não, sim, eu vou acompanhar o Renato. No e-mail, assim, eu falava, puta. Mas o que eu não quero, senhor? Eu quero o Renato, no caso. Não, mas ele vai também e tal. Péssimo vendedor. Aí tem o pessoal que vende e tal. Fora que você se confundia também. Muito. Eu já marquei 3 shows na mesma hora. Aí chegar no dia, eu falei, misericórdia, quem fez isso? O Márcio. Que era eu. Ah, põe no Márcio, não é nada. Aí, enfim, aí a gente tem essa equipe e tal. Com o meu irmão aqui, aí eu tenho outros negócios. Aí meu irmão é meu sócio lá em Vitória. Tô abrindo um restaurante ali. Ah, restaurante de quê? É meu sócio, Paris 6. É mesmo? Lá em Vitória. Mas você só abriu o nome? Não. É que eu achei que o Isaac teria que ser como sócio. Assim? Ah, é franqueado. Ah, não sabia que poderia ter franquia. E quer abrir também? Ah, não sei, a gente faz tudo. Se não der certo aqui, vamos eu começar. Tento uma... Eu tô abrindo um Paris 6 e um Santo Cupido, que é uma outra casa. Ah, o Santo Cupido é da galera, bastante, né? É, o Santo Cupido é da aí bagunça. Meu irmão é meu sócio lá, porque eu não consigo estar lá, que eu tô aqui. Aí ele é meu sócio. E você acha que ele vai dar conta lá? Ele é bom. Engenheiro? Então, mas engenheiro deveria é bom. Deveria saber fazer conta. O problema do engenheiro é querer ser engenheiro. Quando o engenheiro sai na engenharia, aí a gente voa. Já dá certo. Aí a gente voa. Como que você começou a escrever? Você vai vivenciando? Muito assim, essa história da lanchonete... Eu tava, mas aconteceu com meu irmão. Ah, um engenheiro. O outro, mais velho. Que trabalha com meus pais. Inclusive, no começo foi um problema. Eu sempre gostei de comédia, sempre gostei de ler comédia. Eu consumo comédia desde criança mesmo. Uhum. Amo, assim, tipo... Sei lá, os filmes de comédia, Debi & Lóide, por exemplo, eu sabia... Eu vi que você sabia já assistiu essa semana, inclusive. Fala, eu leio o roteiro do filme, achei o roteiro. Li, eu, viciado em comédia, viciado. Em sempre inglês? Fui. Ah, claro. Desde criança. E aí, mas só que aí, quando eu descobri o stand-up, eu falei, caralho, eu acho que isso dá... Desculpa, palavrão, mas eu acho que isso dá pra eu fazer. Comédia, tal, subindo no palco. Só que aí eu falei, você começou a entender como... Peguei umas piadas que eu vi, achei, fui. Foi engraçadíssimo, porque não era meu, era ótimas piadas. E aí era os caras, a vida de um idiota.
Aí os caras falaram, cara, não, você tem que escrever seu próprio texto. E nesse período eu parei de fazer comédia. Eu falei, não, aí não dá. Se não, tiver que escrever, eu não consigo. É uma resposta que eu não quero, né? É, mas só que aí aquilo na minha cabeça, não, você tem que fazer. E aí eu comecei a escrever. A minha maior dificuldade de todas era escrever. Porque assim, eu não sempre é fácil escrever. É muito difícil. Eu sempre fui muito engraçado. O cara engraçado da escola e tal. Tão engraçado eu sabia ser. E eu até sabia que eu sabia ser. Só que se eu tivesse que escrever, isso era um problema. Mas hoje eu escrevo muito. Bem natural. Mais de 200 vídeos de stand-up no meu canal. Que é você que escreve. Todos os meus shows. Tem muita gente que te pede texto? Menos, sabia? Eu já escrevi pra bastante gente. Agora, não. Agora nem muita gente me pede. O seu stand-up, ele dura uma hora, mais ou menos. Isso, mais ou menos. São trechos e historinhas ou é uma história zona grandona? Então, costuma ser vários temas, né? Você vai linkando os temas. Claro. Eu gosto muito de contar histórias longas. Então, o meu... Eu tava falando disso até com o Rafinha Bastos. O meu show hoje, ele tem 3 piadas só. Isso dá uma hora. Nossa. É, difícil. O meu objetivo é o próximo show, talvez, é ter uma história só. Uma história só. De uma hora. Mas essas 3 piadas vai contando piadinhas. É, não, claro. Que fazem é uma história de um dia que eu fui comprar uma jaqueta. Essa história tem 20 minutos. Tá. É uma... Fazer uma cirurgia de desvio de septo, mais 20 e tantos minutos. E uma última é que eu perdi um deficiente. É, aí... Não tô rindo. Ele me reconheceu numa balada, falei, bora, e perdi ele dos amigos dele. Ele deve estar procurando até agora. Parado, né? Meu Deus. Aí... Não, pode ele já ouviu essa piada, ele adora. Segurar. Não precisa, isso é uma coisa que a gente precisa falar. Pode rir, não tem problema. Quando tem um deficiente... E deixa leve, né? Alguém na plateia, eles querem que eu fale com eles. Porque ele, geralmente é isso que acontece, as pessoas pulam eles, né? Não vamos falar nada porque é deficiente. Não, pô. Foda-se, tem que falar, óbvio que existe uma diferença, que eu também falo disso no meu show, entre piada e ofensa, né? Claro. Pegar a pessoa e ficar batendo, ofendendo, isso nem é piada. Se eu contar uma história aqui pra você... Não vou fazer isso agora, mas... Se eu contar uma história, você vira, faz uma piada? Ou não? Eu te conheço nessa porra. Eu sei quem tu é nessa porra. Eu sei onde tu mora nessa porra. Tu já me falou comigo nessa porra. Essa história foi boa. Isso é uma coisa também que acontece. As pessoas te pedem? 90% das pessoas... 90 não. 100% das pessoas que chegam pra mim e falam, eu tenho uma ótima história. Não, corta essa parte. Não precisamos dessa parte na entrevista. Não tô brincando. Calma, cara, deixa. É que 99% das pessoas me pedem, eu acabei de pedir. Eu vou falar outra coisa. 100% das pessoas que chegam pra mim e falam, eu tenho uma ótima história pro seu show. Essa história não é boa. Nunca foi uma história boa. Mentira. Nunca. Na vida. De nenhum comediante, que eu já. Meus amigos, a gente fala a mesma coisa. Ninguém. Toda vez que o cara fala, tem uma ótima história, eu falo, nem precisa contar. Não perca seu tempo. Ela não... Porque uma coisa muito doida é isso. A pessoa acha que uma história legal dela vai ser incrível, só que aquilo teve um contexto. Sei lá, você e sua amiga, sua melhor amiga, vocês têm uma coisa que é muito engraçada. Vocês acham que eu contar isso no palco vai ser muito engraçado? Não vai, porque é uma coisa de vocês. Sim. Contextualizado, vocês estavam, vocês viveram, então é muito engraçado pra vocês. Pra eu contar, eu preciso contextualizar isso, eu tenho que transformar isso numa coisa que não é tão simples. Então, a dificuldade é isso, quando eu vou contar uma história, é fazer a audiência, a plateia, tá dentro dessa história, pra eles entenderem o contexto. E sentirem parte disso. Pra entender e rir. Senão eu vou falar, tá legal, mas pô. Teve alguma piada que você falou assim, nossa, essa, meu, é de ferrar. E, tipo, não foi? Milhões. Bilhões. É bilhões. Mesmo. Não, acontece até hoje muito. Eu falo, mano, conta uma piada aqui, vai explodir o teatro. Eu conto todo mundo. Você segue, você tipo nem espera, O stand-up, eu tenho a licença pra como é stand-up, e é meu, eu chego, eu consigo ler a plateia nos primeiros 2 minutos. Puxa vida, é o Chapolin! Ah, você faz isso. E aí eu consigo saber qual abordagem que eu vou ter. Você nunca quis fazer teatro? Cara, até quis. Tô dando certo aqui. Mas fiquei rico. Tô brincando. Pra quê? Que eu vou ficar igual não, você, acho trouxa. Incrível. Inclusive, uma coisa que eu, nos próximos passos aí da carreira, vou escrever série, filme e fazer série, filme. Ah, agora você pensa em escrever também, tipo, pra sim, filme, série, vender série. A gente tá montando um escritório pra isso. Que legal. E aí vou ter que atuar. É, então, vamos precisar. Sim, claro. Senhora. Bora. Tá gravado. Tá aí, ó. Eu não peço nada pra ninguém, mas a gente tá tão próximo. É. Quê? Você pediu pra eu cortar? Não, o dedo, meu Deus. Ô, Renato, e o Mahamudra? Tô trincado. Não, o que aconteceu? Mahamudra, da onde surgiu o Mahamudra? Presta atenção. Presta atenção. Mahamudra é uma filosofia incrível dos amigos. Os caras se juntavam pra poder
modelos e tudo mais, se juntavam pra treinar no parque. Então eles criaram uma metodologia, assim, que corpo, mente e espírito. É um triângulo lá, o símbolo. Uhum. E os treinos, assim, além de todo o lifestyle e tudo mais... Vamos! Negativo, vamos! O treino, que a pessoa pergunta, como é o treino? É muito louco. Bora, compadre! Ajuda o maluco que tá doente! É muito legal, todo mundo devia ir um dia. Mais um, mais! Vai, quero mais! Então é o seguinte, você chega lá, primeiro você tem uma meditação, um aquietamento. Ah, muito legal. Depois o treino arranca teu couro. O treino é bom, é legal. E no final, de novo, tem ali um... A gente faz uma roda lá pra fechar. E é legal essa parte final que cada um, se quiser falar, fala alguma coisa. Trapézio descendente, ó. Entendi. É ele. Esse que a gente é quer. Ele que nós vamos buscar. É ele que a gente quer. Descendente, ele tá olhando pra gente. Então, às vezes, a pessoa tá com um problema, ela conta, a galera meio que vira ali uma terapia. Ninguém nunca contou isso do Mahamudra, eles vão te matar. Às vezes é um diferencial dele. Não, mas isso é legal. E aí, mas eu nunca vi isso. Vira uma terapia de grupo ali. Contando assim. Como é o Mahamudra. É muito legal. Então, além do treino, que é muito bom, é bacana. Sei lá, às vezes... Isso acontece muitas vezes. Você, pô, não vou hoje. Você vai pelo final, às vezes. Fala, pô, não quero treinar, mas vai lá. Porque vai ser... Aí você chega lá, você treina. Tá lá. Fora de estar na natureza, né? E o treino é muito maneiro. É no peso faz do corpo. Que você faz? Cara, agora eu tô muito focado lá mesmo. O que eu comecei a fazer, aí parava. Você é preguiçoso? Não, pior que não. Só que eu faço muita coisa, assim. Eu me dou muito compromisso. Faça que eu não precisava. Eu sou câncer. Você sofre? O que tem a ver? Isso é uma meta, isso aqui. Sabe nada da minha vida. Agora eu entendi. Entendeu o quê, cara? Não, tem um ascendente. Às vezes que absurdo. Câncer. Eu faço isso. Você fuma maconha? Hoje? Não, você fuma. Às vezes. Você que fuma maconha. Mas o que tem a ver com câncer? Não sei. Ela fugiu do assunto. É, porque você já tá aqui falando que eu não te conheço. Presta atenção. Eu pesquisei sua vida inteira. Eu sei da... Não, cadê? De quem? Eu falo, hein? Brincadeira, não. O problema de me entrevistar é isso que eu falo. O que acontece? Eu sou câncer, ascendente em peixes, porém lua em Ares. Jesus. Ah, que Ares. O que isso quer dizer? Pronto, o Ares é o inquieto. Não, não, mas o Ares é o que faz tudo. A gente tava no assunto que você faz tudo, que eu perguntei se era o me arrumo compromisso. Agora eu resolvi... Graças a Deus, aí virar tá Mahamudra, que agora eu tô treinando mesmo, e atleta de futebol. Agora eu sou... Tá na moda, por isso não que tá? Eu tô negro, por isso que eu tô negro. Futebol tá na moda. Tá muito, é um puto esporte legal, a galera... Você faz aqui, né? Faço em São Paulo. Tô viciado. E você é baladeiro, né? Viciar. Então, aí é o problema, que é minha vida adulta. É, porque tem que porque ter, eu sou né? atleta. Será que não tem gêmeos aí? Meu irmão. Tá. Tem nada a ver. Nada a ver. Os gêmeos é do meu irmão, eu acho que peguei. Sabe o que é? Ele faz um negócio, faz outro. Aí minha vida dupla, porque treino pra caramba, como bem, sabe o quê? Até as 18. Às 22 eu já tô bebaço de novo. Aí... Você bebe todo dia? Não. Na quarentena, sim. Bebi todo dia. Fiquei mal. Meu pai brigou comigo, que eu tava bebendo todo dia, que eu ficava apostando. Ele, Renato, você virou um alcoólatra. Pra quê? Tem nada tá pra fazer. Tem nada pra fazer, beber. E as namoradas na quarentena? Ué, virou meu tio agora? Não. E as namoradinhas? Que isso, cara? Ah, não sei, tô perguntando. E as namoradinhas? Não, porque... Eu... Sou o único da minha família solteiro. E assim vai ficar? Não, não sei. Eu tô aberto aí a receber currículo. Só que... Sobe aí o currículo. Eu tô solteiro há mais de 6 anos. Nossa, eu tenho... Não, nem tenho dó da menina que... Ah, tá. Não, imagina não. Você solteiro, 6 anos. O tanto de garotas que não passaram pela sua vida durante 6 anos. Ah, eu sou evangélico. Aham, sei. Olha só. Tá. Presta atenção. O que acontece? Eu namorava quando eu mudei pra São Paulo. A ideia era vir pra São Paulo, ver se a carreira dava certo e tal, trazer ela e casar e tudo mais. A ideia era essa, estabelecida. Câncer. Só que todo bonitinho. Eu namoro bonitinho, tá eu namoro. Tá que não tem ué, nada mas a ver. Eu namoro há 6 anos, mas nada. Todo bonitinho, namorado romântico, eu sou. Tal. Aí, o que que acontece? Vim pra São Paulo, ela surtou de ciúme. Ela falou que eu vim pra pegar mulher. Como mulher sabe das coisas? Aí... Não, mentira. Aí, bom, terminei. E aí a carreira começou a andar. E não por nada, mas tipo, cara, eu viajo pra caramba. Ah, não dá. Não é fácil não, namorar. Não. Então que aí, tipo, final de semana eu perdi o nascimento do meu afilhado. Primeiro dia dos pais que eu passei com meu pai desde que eu mudei foi esse. Porque eu não por tinha show. Da agenda. Aniversário da minha mãe, não fui. Sem aniversário a do meu pai agora, agenda não vou. É muito corrida. Então é muito difícil. A pessoa vai ter que ter uma paciência. E eu também vou ter que ter uma paciência, que eu vou perder coisas aí. É. Então, assim, já bati em algumas traves aí. Você pensa em desacelerar um pouco ou não? Sim. Mas
Por agora hora, não. Veio a quarentena, eu já desacelerei, né? Não, desacelerei bastante agora. Fui obrigada a desacelerar, então eu vou meter marcha de novo mais um pouco. Não, agora vamos pra cima. Só que, o problema são as... problema não, né? Vamos fazer isso, mas as viagens, né? Que aí eu saio quinta, aí vou pra uma cidade, depois pra outra, depois pra outra, aí volto. Às vezes eu não sei a cidade que eu tô, isso acontece. Sério? Dou tchau pra uma cidade, eu tô em outra. No palco. Você já fez dois shows em um dia, tipo, em cidades diferentes? Não, porque aí você diz... Ah, não. Caso, por exemplo, já fiz show aqui no interior de São Paulo. Campinas e São Paulo. Mas fora isso não dá, né? Por conta do deslocamento. Quais são os seus projetos pra esse ano? Não morrer, né? Porque... Tem que sobreviver. Se vírus... Acho que é de todo mundo. Não morrer já é ótimo. Mas se... Vamos programar. Netflix, tem? Tenho. O que, minha senha? Não. Vídeo. Não, você falou que quer fazer vídeo, quer fazer... Você pensa, não? Penso, não. Eu acho que esse meu próximo especial a gente vai lançar pelo Netflix. Todo sucesso do mundo pra você. Obrigado. Pra você feliz também. 2021. E é isso. Um beijo pra vocês. Obrigada. E a gente obrigado. Se vê semana que vem. Adorei. Até semana que vem, pessoal.